E voltamos com mais Freedom Fighters, Guerreiros da Liberdade. Vamos lá, galera, vamos continuar. A gente tem que capturar Fire Station agora para impedir reforços soviéticos. Então vambora, vem você. Vem você. A gente consegue passar por aqui e capturar Fire Station do outro lado. Simbora. Sem perder tempo. Galera, quem estiver assistindo a série, like, comenta aí pra eu saber se vocês estão curtindo, tá? Não faça diferença. Não que faça diferença, eu vou trazer de qualquer jeito, né? Eita porra! Beleza, passamos. Eliminate them. Hit them. Destroy. Destroy that obstacle. Mata aqui. O que esses caras estão fazendo aqui? Deixa eu me curar. Attack. Bring it on. Morre. Onde está a Fire Station? Para cá, para baixo. Maluco. Cheio de inimigo. Vamos subir aqui. Vamos acabar com os caras. Ô, filha da mãe. Ó, lá em cima, o sniper. Esse sniper me causou um problema, hein? Não, recua, recua pra não morrer. Ei. Vamos lá, a Fire Station é pra cá. Reagrupa geral aqui. Pra gente traçar um plano melhor de estratégia, né? Invade. Recon. Hit their position. Eliminate. Caiu no chão, amiguinho ali, mano. Olha. Check our perimeter. Eliminate target. Take them out. Caça geral. Morreu todo mundo. Vambora. Regroup. Abort. Acho que é nossa essa Fire Station já, né? Eu jurava que tinha um cara aqui, mano.
Não, não tem ninguém aqui, não. Vamos lá, vamos hastear a bandeira e capturar a Fire Station. Aí a gente diminui os reforços inimigos nos outros mapas. GG. Vamos lá. Pra onde é que a gente vai agora? Another location. Hotel. Acho que... Deixa eu ver aqui um negócio. Vamos lá. Não, peraí. Acho que é no outro lado. Deixa eu ver aqui no Harbor. Deixa eu ver aqui. Eu não sei se é aqui primeiro ou no outro. Eu vou no hotel primeiro, vamos lá. Vamos no hotel primeiro. E parece ser mais fácil, vamos lá. No hotel parece ser bem mais rápido. Ô, moleque. Hey, yo, boss. There's some serious dynamite in the diner. You look like you can use it. Take it. Relax. I got you. Eu vou ter que invadir o lugar aqui de novo, a impressão minha? Acho que não preciso não, né? Eu vou ter que invadir aqui de novo, mano. Vamos passar pelo lado aqui. Vamos vir aqui recrutar os caras que estão tretando aqui. Nossos aliados. Beleza, tem um monte de refugiado aqui no caminho, cara. Get back here. Regroup. Eita porra. Fogo, Molotov. Morreu um monte de gente aqui, hein? Vou ter que dar a volta e recrutar mais gente. Acho que pra cá tem, mano. Como pra cá é tampa de esgoto? Ah, lá tem um cara aqui. Vamos lá, maluco. Come on, follow me. You got it. They'll never know what hit him. Acho que eu posso reviver os caras que caíram ali pra poder usar esse cara aqui comigo. Vamos subir aqui. Ou eu só subo aqui e ignoro, né? Bring it on. Right. Let's take him down. Mata. É matar o cara. Fall back. Roger that. Pronto, vambora. Nossa senhora, sniper. Não pude matar o último dos snipers, cara. Hit their position.
Let's take them out. Eu vou tirar desses caras as armas. Maluco? A mira do grupo é ruim demais. Toma. Toma, morreu. Pronto. Acho que acabou, né? Acho que agora é só invadir aqui. É nesse hotel que tem, parece que, um alvo da missão pra gente resgatar. Vamos subir. Tem nada aqui. Eita, caralho. Fall back. Regroup. Quem é esse cara, mano? Olha a arma dele. É uma submetralhadora. Parece um inimigo novo esse daqui, né? Esse jogo tem inimigos novos. A gente já encontrou um deles, que é aquele cara com a 12. Esse aqui era novo. Vamos lá, capturamos. Agora falta só dominar o outro lugar lá. Vamos lá. Vamos vir na base. Recuperar uma muniçãozinha. Tem até C4 aqui. Não sei se a gente recupera C4. Recupera. Não, acho que não recupera. Olha aqui, mano. Isso aqui é submachine gun, mas não tem munição dessa merda. Não tem munição de submachine gun. Eu vou ficar com a AK. AK-47. Vamos lá. Agora falta só o Harbor. Vamos lá. Será que eu vou ter que recrutar mais gente? Eu posso recrutar 4 pessoas agora, mano. Vamos ver se tem alguém aqui. Porque dependendo... Dependendo não vai ter ninguém pra recrutar. Pera, pra cá tem alguma coisa? Não, pra lá é só tiro, só morte. Putz, eu tô sozinho aqui, mano. Vamos dar a volta que eu não quero lutar com todo mundo, não. Muito perigoso. Pronto, agora sim. Conseguimos passar. Munição de AK, maravilha. Uns kits médicos, tô full. Vamos pra cá, vamos resgatar. Resgatar não, né? Recrutar um carinha pra ajudar a gente. Pronto. Cadê os aliados? Vou precisar de gente muito louca pra vir comigo aqui, hein? Você aqui que tá na linha de frente. Vem tu, maluco. Eu queria alguém com escopeta. Shotgun, se tivesse. Mas não tem, né? Olha essa mulher aqui. Essa mulher não tem uma 12 pra vir junto comigo. Beleza. É só a gente seguir reto pra cá e dar a volta aqui. Que a gente vai estar lá no objetivo. Destroy that aqua track.
Já mata todo mundo aqui. Nossa, mulher! Ixi, explodiram o carro, mano. Granada. Vou deixar meus aliados ali, vou dar uma volta, vou matar todo mundo por cima. Que nem originalmente eu deveria ter feito. Deixa eles brigando lá. Uma hora eles vão acabar com todo mundo. Maldição. Beleza, tamo aqui em cima de novo. Vamos mudar a nossa estratégia um pouquinho. Vamos ter que mudar a nossa estratégia um pouquinho aqui. Caraca, a mulher caiu. Vamos sair daqui. Fica aqui você. Fica aqui você. Pronto. Eu acho que um vai me seguir, né? Bota três aqui. Três aqui e um pra me seguir. Vambora. Vai me seguir ou não, maluco? Ele vai me seguir eventualmente. Aí, vambora. Aqui... Não, aqui não tem nenhuma vantagem. A gente vai ter que invadir o outpost daqui mesmo. Olha o cara aqui comigo, boa. Vai lá, doido. Morreu todo mundo? Acho que morreu todo mundo já. Agora a gente fez a invasão direitinho, mano. E não tem mais carro dando suporte pra eles aqui, como tinha... Como tinha antes, né? Defend this area. I'll be right here. Stand your ground. Hold your position. Defend here. Hold up here. Maluco? Vai ser aqui o fim. Queria poder jogar molotov. Pensa, acertei. Boa, morreu todo mundo. Acho que aqui acabou, né? É só a gente invadir ali e acabou.
Tem alguém se matando aqui antes da gente chegar? Ih, olha só. Já tem gente se matando aqui dentro. Vamos pra cima, mano. Já caiu dois. Ele levanta. Morreu. Tem um cara aqui embaixo, não tem? Ah lá. Ah não, é um aliado. Eu vou reviver. Acho que é pra cá agora, né? Regroup. Peraí. Eu não sei se é pra cima. Nossa, snipeira. Olha o cara, mano. Acho que eu eliminei todos os snipers já. Não tem mais nenhum sniper aqui. Cara, eu acho que eu eliminei todo mundo aqui dentro. Pronto. Explode o desgraçado. Fica aqui em cima. Pronto, aqui em cima é mais fácil de sobreviver. Taca fogo ali. Cadê os inimigos? Vambora. Molotov é muito bom, cara. Eu só tenho que treinar os arremessos. Eu erro praticamente todos os molotovs, cara. É difícil de acertar pra caramba. Não é só mirar, tem que segurar a força que tu vai jogar também. Deixa eu ver. Acho que é aqui. Vamos achar. Morreu, cuzão. Estamos chegando. Cara, a gente matou tanto inimigo aqui, cara. Aê! Missão cumprida, meus amigos. Vamos ouvir a TV estatal russa agora. This is Tatiana Kempinski at SAFN Studios in New York.
Autumn is definitely here. There is a chill in the air, but the citizens of New York are coping, thanks to the many Soviet engineers working overtime to repair the many power stations that were damaged during the recent rash of rebel attacks. Freedom Phantom, the mythical figure that has eluded our troops and orchestrated so many surprise attacks on central installations, is thought to be responsible. Earlier today, Comrade General Tatarin had this comment. All that this Freedom Phantom character and his rabid followers are really achieving is punishing the citizens of New York with these attacks. They really must stop for the sake of the people. We simply cannot get the food and the power situation under control until we can guarantee the safety of the hardworking men and women of this administration. Comrade Tatarin! Colonel Bulba says that the situation will only get under control once the Phantom is found and eliminated. And if this doesn't happen soon, severe measures will be taken against any collaborators and all others helping them. What are your comments on that? We hope to resolve this in civilized way without further collateral damage. We are here to restore stability, not disrupt it. No further questions, please. Спасибо. We will be back after a short break. Stay with us. Aí, mano. Situação tá saindo fora do controle dos soviéticos. Não tá dando mais pra mentir. Igual eles mentiam antes. Vamos trocar de arma aqui. Olha, essa arma nova aqui, mano. Essa aqui é... Olha a nossa roupa, cara. Como é que mudou, galera? Que isso, cara? Olha a resistência, como é que tá crescendo, cara. Eu gosto muito do revólver. Ele é forte. Eu vou ficar com o revólver. Vai falar nada não, Tati? Sometimes I wonder how Mr. Jones gets all his information. Beats me. Sure is connected, though. We'd be nowhere without it. Hmm. What did he do before the war? Nah, I don't know. Probably worked on Wall Street or something. I think Chris and him go way back. Oh, there you are. Hmm. Good work handling that Soviet stronghold. Very inspired. We've really stirred them up this time. They've added plenty of reinforcements. We'll need to start operating at night, so stick to the shadows and avoid their floodlights. There are three areas to deal with here. The Soviets are unloading BTRs at the docks. That'll be our first target. Next is the power plant. Some of our fighters tried to take it last night, but were caught. We think they're being held somewhere close by. Last is the movie theater. It's a bit of a mystery to us, but a lot of troops are moving in and out of the area, so we need to take action. This will be a tough assignment, Chris. We know you can handle it. Okay. Cadê o velho, mano? O velho meio que sumiu, né? Aqui no meio, nosso santuáriozinho, ó. Mas o velho desapareceu mesmo, cara. Pensei que o velho fosse estar aqui. Galera, é o seguinte. Eu acho que eu vou encerrar esse episódio por aqui, mano. A gente hasteou a bandeira. E terminou essa parte do jogo e viu a estatal soviética falando, né? Deixa eu só ver as missões. Power Plant, Movie Theater, que é o cinema, a casa de teatro. Secure the movie theater. Soviets are using it to temporarily house prisoners before sending them to Alaskan labor camps. You'll want to eliminate the chopper service pad. It'll bring down the number of units protecting the power station. Tá, vamos lá, warehouse. Bring down the bridges. We need to choke off reinforcements and equipment being transported from warehouses out to the surrounding areas. Some elite Soviet forces have their HQ located here, so it's heavily guarded. Hoist our flag over it. Aqui é bem difícil. Boost to our fighters' morale. Warehouse é muito difícil. Acho que a gente vai ter que começar com power plant. Power station on the Manhattan side of the water.
Power lines run parallel with the bridge and into the adjoining areas, supplying power to most of downtown. Destroying the power line? É, a gente faz no próximo vídeo, beleza? Eu vou estar tentando fazer os três ao mesmo tempo. Fui!